Eu gostaria também de mostrar para vocês, além das funcionalidades de formatação textual, nós temos uma série de ferramentas para formatação de datas, de moedas, de número de casas decimais, de porcentagem, e vamos mostrar para vocês agora alguma dessas possibilidades. Então, eu já trouxe uma planilha aqui que eu estou usando atualmente para facilitar a nossa discussão. O objetivo aqui é só mostrar as questões de formatação. Observe que eu tenho uma série de números de ponto flutuante nesta região aqui, e que todos esses números de ponto flutuante, observe que eles estão com duas casas decimais. A primeira demonstração que eu posso fazer, vamos supor que por algum motivo eu precisasse de uma precisão de três casas decimais. Como que eu posso fazer isso? Basta eu vir no menu Formatar, escolher número, e eu vou ter uma série de opções de formatação. Especificamente, poder informar o número, a granularidade do número de casas decimais que eu preciso, basta selecionar decimais personalizados, indicar o número de casas decimais. Por exemplo, eu quero três casas decimais, vou dar OK. Todas as células que eu selecionei serão automaticamente convertidas para três casas decimais, conforme vocês podem ver. Uma outra possibilidade, observe também que a partir do momento que eu fiz essa conversão, vamos supor que eu tenha essa célula vazia, se eu for colocar um número aqui, por exemplo, 39,2, um número qualquer. Observe que automaticamente ele vai ser formatado e apresentado com três casas decimais, mesmo eu não tendo colocado as três casas decimais. Outra característica interessante também, além da formatação de números de ponto flutuante, é você poder formatar, por exemplo, porcentagem. Por exemplo, nessa linha aqui, eu estou com algumas porcentagens, 73%, 77%, mas descrito na forma de ponto flutuante. Se eu quiser, eu posso selecionar essas linhas, essas células dessa linha, vir também formatar número, e observe que eu tenho uma das opções que eu tenho aqui é eu colocar a porcentagem. Aí eu posso colocar a porcentagem com duas casas decimais ou a porcentagem de forma arredondada. Vou mostrar, por exemplo, arredondado. Então agora automaticamente já foi formatado para o símbolo de porcentagem e feito a multiplicação por 100 automaticamente. Além de formatar números de ponto flutuante, se você quiser voltar para o normal, só para olhar aqui, posso ir formatar número normal. Posso formatar, de novo, formatar número com duas casas decimais. Assim eu voltei. Ou poderia ter usado a setinha para desfazer, que também pode ser acessada a partir do menu Editar, Desfazer, ou pelo mnemônico Ctrl Z. Então, além de formatarmos números pontos flutuantes, já sabemos como formatar porcentagem, nós podemos formatar também valores monetários. Vamos supor que essa última linha aqui, esse saldo aqui, na verdade seja valores monetários. Eu posso selecionar esses valores aqui, monetários. Eu posso, inclusive, acessar o botão Formatar como moeda, é uma possibilidade. Observe que o símbolo de R-Cifrão já foi inserido automaticamente para mim. Vou desfazer. Então, conforme vocês viram, eu posso ir na barra de ferramentas no botão para usar o símbolo de porcentagem, casas decimais, formatar como moeda, ou posso ir no menu Formatar. No menu Formatar, eu posso inclusive escolher, caso eu prefira, outras moedas. Se eu tenho mais moedas, posso formatar como real, conforme vocês podem ver, mas vamos supor que eu quero formatar em euro. Pronto, agora o símbolo monetário do euro está disponível para mim. Observe que não é feita a conversão para o euro, né? Apenas a exibição do meu símbolo monetário. Então é assim que nós formatamos moedas. Também muito simples, já tem suporte integrado. E observe que também eu posso formatar datas. Eu tenho uma coluna aqui que é a última atualização, que está a data de última atualização. Eu posso também mudar a formatação dessa data. De novo, menu Formatar, vir em número aqui. Aqui embaixo vocês percebem, já tem aqui, ó, eu posso formatar a data com data e hora, posso colocar nesse formato. Vamos ver se eu tenho mais formatos aqui. Aqui, ó, tem um formato aqui que eu posso colocar o indicativo do mês também, de forma string, não numérica. Vamos colocar isso aqui. Automaticamente ele passou para agosto, que é a data atual. Se eu quiser modificar essa data, eu posso inclusive
Então, clique duplo, que é exibido para mim esse widget, esse calendáriozinho, e eu posso selecionar uma data particular aqui, por exemplo, que automaticamente já vai ser atualizado para mim. Bom, é assim que nós formatamos números de ponto flutuante, porcentagem, datas e valores monetários.